Boa tarde, está começando mais uma edição do nosso Xingu 230, seu boletim online com informações sobre Altamira, a região da Transamazônica e esse nosso parazão maravilhoso. E a gente abre a nossa edição dessa segunda, eu quero começar a semana, a semana está acabando, dessa sexta-feira, com a matéria e com a temática que foi destaque durante toda essa semana. Foi aquela situação que aconteceu em frente ao Hospital Regional Público da Transamazônica. Um ato desesperado do secretário de Saúde do município de Medicilândia, que a gente precisa dizer, acabou salvando a vida daquele homem. Acompanhe. Foi dentro da ambulância que nós encontramos o paciente. Com 59 anos, o senhor João Batista Lima estava com febre e bastante debilitado. É ruim, fui para o serviço, não aguentei, para a UPA também não deu direito, fui para lá e estava deitado, com febre. O senhor tem ido muitas vezes para a UPA por causa dessa infecção, né? Vai todo dia, negócio de muitas vezes. Diga não, é só pingo. Falta uma força, só estalar os olhos. Nós não sabemos o que fazer. Se eu pudesse, eu já tinha movido céu e terra para não ver meu pai nessa humilhação que ele está. Que para mim isso é uma humilhação. Um pai de família que trabalhou dignamente para criar 9 filhos sem pedir nenhuma colher de sal para ninguém. A confusão na frente do Hospital Regional começou depois que o secretário de Saúde de Medicilândia tentou fazer com que o hospital cumprisse uma ordem judicial que dava ao paciente o direito à internação. Como não conseguiu a internação, Danilo Lopes tomou uma medida desesperada e estacionou a ambulância na frente do portão, impedindo a passagem de outros veículos. Depois dessa primeira tentativa que veio aqui, o paciente está na fila de espera desde o dia 13/6, paciente urinando sangue, está piorando a cada dia. Então o paciente não consegue retornar mais para a Medicilândia, está ficando aqui diariamente na UPA e ninguém faz nada. Então hoje eu decidi, a família chegou lá desesperada, chorando, não deixa meu pai morrer. Eu estou tomando essa atitude não como secretário de saúde, eu estou tomando essa atitude como cidadão. Assim que os carros dos funcionários começaram a chegar e não conseguiram entrar, uma fila se formou no local e a polícia militar acabou sendo acionada pela direção do hospital. Os policiais ouviram a direção e conversaram com o secretário de saúde. Ele acabou aceitando afastar o veículo, mas pediu aos policiais que fizessem cumprir a ordem judicial. Foi aí que a negociação começou. Após alguns minutos, o secretário entrou no hospital e por 20 minutos negociou a internação do paciente, até que ele saiu e o senhor João pôde finalmente ser internado. Toda a ação foi transmitida ao vivo pelo Xingu 230. Seguidores do portal de notícias puderam acompanhar a angústia do paciente, o desespero dos familiares e a medida desesperada do secretário de Saúde de Medicilândia, que foi elogiada por todos. Pois é, vocês viram essa situação aí. Um ato desesperado do secretário de Saúde, do município de Medicilândia, que estava, a gente precisa destacar, ele estava com uma ordem judicial que dava a esse paciente direito de internação. Vocês ouviram os depoimentos dos familiares, as filhas, contando que por 2 vezes eles já tinham sido convocados pelo hospital, pela central, pela rede, né? Para que as pessoas entendam, não é o hospital que convoca, é toda uma rede que funciona em que, para que você consiga um leito, consiga marcar uma cirurgia, você precisa cadastrar esse paciente no leito, é todo um processo, né? São trâmites que precisam ser seguidos. Então a rede entrou em contato com os familiares desse paciente para que ele viesse até o hospital nos últimos 4 meses, pelo menos 2 vezes. Ele chegou a entrar no hospital e aí foi informado que não havia leito e precisou retornar. E agora, no último mês, o caso acabou se agravando e ele sequer conseguia ir para a Medicilândia porque não dava mais conta de viajar. Uma viagem que é uma viagem longa, para quem está doente é uma viagem longa, né? Podem não ser aí 300, 400 quilômetros, mas é distante. São 90 quilômetros, é distante. Para quem está doente, para quem está sentindo dores, é muito complicado. E aí, praticamente todos os dias, esse paciente, o seu João Batista, precisava ir até a UPA para tomar medicação. Então, muito complicada a situação dele, que acabou fazendo com que o secretário de saúde do município de Medicilândia tomasse essa medida extrema. Depois de toda essa confusão, vocês viram, ele acabou entrando no hospital, está lá internado. E aí, no final do dia, a Secretaria de Saúde Pública do Estado, a SESPA, através do 10º Centro Regional de Saúde, que fica aqui no município de Altamira e corresponde a essa região, acabou soltando uma nota de esclarecimento dizendo o seguinte, que a direção do 10º Centro Regional de Altamira, SESPA, informa que, referente ao caso do paciente residente do município de Medicilândia, ao qual estava em frente ao Hospital Regional, tomamos conhecimento que a Secretaria Municipal de Saúde de Medicilândia, através do seu secretário municipal, o senhor Danilo Lopes, antecipou a vida do usuário sem a prévia autorização da internação pela Central de Regulação Estadual, fugindo do protocolo estabelecido e colocando em risco a vida do paciente. Diz a nota que o paciente possui cirurgia, eletiva agendada para o dia 25/8. E que, sendo assim, o mesmo deveria comparecer no respectivo dia para realizar a internação no Hospital Regional Público da Transamazônica. A nota diz que depois que foi tomada essa medida pelo secretário de Saúde do município de Medicilândia, a SESPA teria entrado em contato com o hospital e solicitado que o hospital antecipasse essa internação. Essa nota foi divulgada praticamente no final do dia, depois de toda essa confusão que vocês acompanharam, Vocês acompanharam através da live do Xingu 230 toda essa situação que aconteceu na frente do Hospital Regional. E aí, quando nós publicamos esse material nas nossas redes sociais, durante, inclusive, a divulgação, durante a live, ali muita gente questionando, mas o hospital não... Por que o hospital não recebe? É muita crueldade não liberar um leito para esse paciente. Foi dentro da ambulância. Falar em relação a situação do Hospital Regional Público da Transamazônica. Muitas críticas foram feitas ao hospital e a gente precisa também esclarecer o quê? Há pelo menos 2 anos é sabido, é tema corrente em qualquer discussão quando se fala em saúde pública no município e na região da Transamazônica, que o Hospital Público da Transamazônica, o nosso regional, o regional que fica aqui no município de Altamira, que atende os 11 municípios aqui da região, precisa ser ampliado. O governador, o secretário de saúde do estado do Pará, o próprio governador Helder Barbalho, quando esteve aqui durante a caravana, governo por todo o Pará, quando ele esteve aqui no Xingu, quando ele esteve no município de Altamira, ele falou sobre essa ampliação que é necessária e que ela vai sair, porque há 2 anos se fala que é urgente a ampliação do hospital regional, que ele não consegue mais atender a contento, ele continua atendendo, mas não consegue mais atender a contento a demanda dos 11 municípios aqui da região. Então a gente precisa também falar, tem que deixar claro isso, Porque é muito fácil você ver uma situação como essa, a gente entende perfeitamente a angústia dos familiares do seu João Batista, não é fácil você ter uma pessoa doente dentro de casa, precisando ser internada e não conseguir. A gente entende o ato que foi tomado pelo secretário de saúde do município de Medicilândia, mas as pessoas que disseram que o hospital está errado, o hospital devia ter atendido, é muito absurdo, a saúde do município não presta, não vale nada. Essas pessoas precisam ter noção, gente. São 11 municípios, 11, quase 400 mil pessoas para um hospital. Não é fácil. Então, a gente tem que colocar os pingos nos is. A César o que é de César. O hospital precisa ser ampliado e a gente espera que o governo do estado, conforme o próprio governador Helder Barbalho falou aqui em Altamira, quando esteve aqui durante a sua visita na caravana ao governo Porto do Pará, a gente espera que essa ampliação saia o mais rápido possível, porque quem ganha é toda a região, não apenas o município de Altamira, mas toda a região. Com relação à atitude do secretário de Medicilândia, do secretário de saúde do município de Medicilândia, aplausos para o secretário, Eles tinham uma ordem judicial que precisava ser cumprida. O hospital está lotado, a gente entende. O sistema demorou, a gente entende. Mas ele tinha uma ordem judicial que foi descumprida. Ele foi bem claro. Por 2 vezes a ordem judicial foi descumprida. Ele tinha uma ordem judicial e tinha uma pessoa que estava ali definhando na frente dele. Ele precisava agir e agiu. Aplausos. A gente não espera que isso ocorra com frequência. A gente espera o quê? Que as pessoas tenham as suas cirurgias agendadas, que elas possam vir tranquilamente até a unidade de saúde, entrarem e serem atendidos. É assim que a gente espera que a coisa aconteça. E para que isso aconteça aqui na nossa região, a gente precisa que o regional seja ampliado o mais depressa possível. Essa é a verdade. Tá certo? E vamos ver quem tá curtindo a nossa live nessa sexta-feira. Final de semana chegando. Bora ver quem tá aqui. Josi Silva, secretário corajoso. Verdade, concordo. Danilo Botou pra quebrar. O Johnny dos Reis tá dizendo o seguinte: louro romântico aqui. Olha, já tem gente assistindo, hein? Já tem gente assistindo. O Jaedson Carvalho, Projeto Pequeno Carvalho, Rua Huck Casanova. Projeto Pequeno Carvalho. Ô Jaedson, depois manda informação pra gente. Eu vou marcar aqui tua mensagem. Vou colocar o telefone e depois passa pra gente informações sobre esse projeto, tá bom? Que aí pra gente saber o que é direitinho e poder divulgar aqui. 9271. Vou mandar aqui o telefone para ti, tá? Aí depois você responde aqui para mim, dizendo que projeto é esse, projeto Pequeno Carvalho, que fica lá no Rua Casanova, que a gente divulga aqui com certeza. A Elissandra Araújo, que tá aqui curtindo com a gente, tá dizendo o seguinte: só assim que se resolve no Brasil. Eu também faria o mesmo que os familiares fizeram. Que Deus abençoe e cure. Ah, tá. E a santa cura divina alcance ele. Que bom. Estamos na torcida, viu, Alessandra? Abraço pra você. Obrigada pela participação, viu? Ela tá dando, inclusive, os parabéns ao secretário. Dulce Freitas. Parabéns, Karina, pela sua colaboração sobre o hospital, que não é fácil um hospital atender esses 11 municípios. A gente precisa falar, né, minha amiga? As pessoas precisam também entender que não é apenas um lado. Toda história tem dois lados. Às vezes tem até mais, né? Então a gente precisa também deixar claro isso. São 11 municípios, gente. É muita gente. E um hospital que não foi ampliado, sem falar que daqui a pouco a gente vai mostrar um grave acidente que aconteceu com um mototaxista aqui em Altamira, ali na Avenida Djalma Dutra, as famosas fraturas que ocupam mais da metade dos leitos do hospital regional. Às vezes acontece, sabem o quê? E isso é muito comum, gente. Uma pessoa está com a sua cirurgia agendada, tudo certinho, correndo do jeitinho que tem que correr. Quando ela entra no hospital, aí acontece um acidente aqui em Altamira ou no município vizinho. Lá vem o cidadão todo quebrado. Adivinha de quem é a prioridade? Pois é, já a gente vai falar sobre isso, tá? A Ellen Paiva tá dizendo o seguinte: sem a prévia autorização, ironia isso, né? Ela tá questionando a nota da Secretaria de Saúde, do 10º Centro Regional. Tinha que responder, né? Tinha que responder. Arlene Kenny Silva, minha querida Arlene Kenny Silva. Boa tarde, é verdade. Todas as vezes que minha família precisou de atendimento no hospital regional, sempre fomos bem atendidos. O que realmente é necessário é a ampliação do hospital. É isso mesmo, minha amiga. Pimentel, meu querido Pimentel, já está por aqui desejando boa tarde para todo mundo, para você também, viu, meu querido? Antônio Luiz, parabéns ao secretário. O Alessandro Couto marcou Eduardo Cunha aqui. Francisco Pereira, dando os parabéns pro secretário. Jane Mota, minha querida Jane Mota, beijo pra você, minha linda. Tá dizendo o seguinte: olá, Karina, manda um abraço pro meu sogro aqui no Laranjeira. Vou mandar um abraço especial pro sogrão aí da minha querida Jane. Abraço pra ele, viu? Beijo pra você também, minha linda. Nice Chique Carneiro, nunca mais tinha lhe visto por aqui. Tá lá no Triângulo Mineiro curtindo o Xingu 230, olha aí. Genival de Souza Duarte, parabéns pro secretário. Muito obrigada. E ele tá parabenizando também... ele tá lá, sabe onde que ele tá? Senador José Porfírio. Olha que maravilha. Obrigada pelo carinho e pela participação, viu? Um abraço para todo esse povo maravilhoso aqui de Senador José Porfírio. O Andy Kimberly, parabenizando o secretário. A Alessandra tá dizendo o seguinte: Karina, anuncia que eu vendo pratinhas, como é? Não, peraí, deixa eu ler direitinho aqui. A Alessandra Araújo tá dizendo: Karina, anuncia para mim que eu vendo plantinhas de flores com preços bem em conta. Meu zap, vou anunciar aqui porque eu adoro plantinha, peraí. 991255803. Ela faz entrega, ó. 991255803. Ela vende plantinhas. Olha que maravilha. Tá feito aqui o recado. Todo mundo comprando plantinhas da querida Elissandra Araújo. Enquanto isso, vamos de notícia? Vamos sim. Deixa eu falar para vocês agora. Deixa eu só abrir aqui para ver o que vai ser notícia aqui no Xingu 230. E agora a gente vai falar... Ah, tá. Mototaxistas. Eu quero que vocês vejam um acidente que aconteceu ontem na Djalma Dutra. Olha isso aí, gente. Isso aconteceu ontem à noite, por volta das 19h45, quase 20 horas, quase 8 horas da noite. Esse mototaxista estava passando na Djalma Dutra quando um motociclista atravessou, cruzou o caminho dele, sem olhar para nenhum lado, simplesmente invadiu a preferencial e causou esse acidente, um grave acidente. O rapaz que causou o acidente acabou se machucando também, não com gravidade. Mas o mototaxista que ele atingiu em cheio teve uma fratura. Gente, é angustiante ouvir o lamento desse rapaz sofrendo com uma perna ali, com o tornozelo quebrado, gente. Aí vejam vocês, invadiu a preferencial, não respeitou o limite de velocidade, não respeitou a legislação, não respeitou sinalização, causou um acidente, tirou um pai de família, uma pessoa que sustenta uma família do trabalho, porque vai ficar muito tempo sem trabalhar. Fraturou o tornozelo, gente. É motociclista, trabalha na moto dele. vai ficar muito tempo sem trabalhar, vai precisar de cirurgia, vai ocupar um leito do hospital. Olha aí a situação. Olha aí a situação. Nós conversamos ontem com o presidente do Sindimoto, né? Foi ele, inclusive, que comentou, falou sobre esse acidente pra gente. E aí ele comentou o seguinte, Manuel Filho, presidente do Sindimoto aqui de Altamira, disse, Karina, um pai de família vai ficar afastado, enquanto isso... As ruas de Altamira continuam violentas, as pessoas não respeitam a sinalização. Nós temos sinalização em Altamira, o Demutran está pintando as ruas, fazendo sinalização horizontal, recuperando as placas, e temos semáforos, e mesmo assim os nossos condutores insistem em não respeitar a sinalização. E aí olha o que acontece, gente. Olha isso. Aí alguém que estava precisando, se alguém tivesse uma cirurgia agendada para ontem ou para hoje, já ia ficar difícil, já vai ficar, né? Olha um leito ocupado aí. É isso, gente. É isso aí. Infelizmente, a gente não para de falar sobre esse tema. A gente não para de falar sobre esse tema. Motorista, e não é só motociclista que causa acidente aqui em Altamira, nem só eles que diz respeito, não. Todo mundo que circula nas ruas de Altamira. Quando eu falo todo mundo, eu não falo a população inteira, mas todas as categorias. Pedestre, ciclista, motociclista, condutor de carro, condutor de veículo, tipo ônibus e caminhão. É um querendo passar por cima do outro. É essa que é a realidade aqui em Altamira. Um querendo passar por cima do outro. E aí o resultado, infelizmente, quando não é esse aí, é pior. Infelizmente. Infelizmente. Antes de ontem, foi lá na Liberdade, na rodovia Transamazônica, lá na Liberdade. O senhor ia passando, veio o motoqueiro e deu bem no meio. Bateu que o homem foi lançado de uma esquina para outra. Um senhor, um idoso. O sinal fechado, o semáforo fechado para o motociclista, e mesmo assim ele invadiu a preferencial. E o que foi que aconteceu? Deu em cheio na pessoa que estava atravessando. Resultado, aí você vê uma faixa, você vê um semáforo, tá aberto ali para você passar e fechada para o trânsito. Você atravessa a via, aí vem o cidadão e te atropela. Fica difícil, né, gente? Fica difícil, infelizmente. Não tem campanha que dê jeito, não tem fiscalização que dê jeito. E aí, se fizer fiscalização, ainda ficam com raiva. Que como é que chama? É fábrica de multa, né? Se fizer fiscalização, ainda fica com raiva, que é fábrica de multa. Vai entender. E aí, com relação a essa temática ainda do trânsito, nós tivemos em Altamira ontem uma caminhada pela paz. A caminhada foi promovida pelo próprio Departamento Municipal de Trânsito, pelo Demutran, né, pedindo mais paz nas ruas de Altamira e fazendo uma homenagem, uma justa homenagem ao inspetor Fabrício Desângelis, que foi assassinado no último final de semana. Nós falamos sobre esse caso lamentável, infelizmente, mais um homicídio, e um homicídio que tem... que pode ser resultado, a polícia continua investigando, os dois responsáveis já estão presos, um foi preso, né? O rapaz que atirou no Fabrício Desângelis foi preso logo após cometer o crime, o outro que estava junto com ele, conduzindo a motocicleta, se entregou à polícia, né? A polícia continua ali apurando se de fato foi um crime por vingança, né? Nós já citamos isso aqui, inclusive foi mencionado pelos colegas de trabalho do inspetor, que o rapaz que atirou disparou contra o inspetor e acabou tirando a vida dele, já tinha um boletim de ocorrência feito pelos agentes de trânsito contra esse rapaz, porque ele invadiu uma sinalização que estava ali, os agentes fecharam, estavam protegendo uma obra, estava com cimento fresco, ele invadiu, passou por cima do bloqueio ali e ainda estava com uma faca e mostrou essa faca, ameaçou os agentes de trânsito e por isso foi feito um boletim de ocorrência contra ele. Né? Muita gente acredita que foi por conta disso que ele acabou tirando a vida desse trabalhador, né? A pessoa estava voltando para casa e acabou sendo assassinada. E aí os colegas fizeram essa justa homenagem, ao inspetor Fabrício Desângelis durante essa caminhada que percorreu as principais ruas do centro da cidade, todos eles de branco, né? Com uma camisa estampada com o rosto do colega de trabalho, pedindo paz, gente, pedindo paz, pedindo tranquilidade nas ruas dessa cidade, porque ninguém aguenta mais. não é fácil para ninguém. Não é fácil para a sociedade, para a população, não é fácil para os agentes que todo santo dia combatendo e parece que está enxugando o gelo. É essa que é a expressão. Parece que eles estão enxugando o gelo, porque você tira um e surge dois. Você combate um e aparece mais três. É desse jeito. E eles estavam ontem, percorreram várias ruas do centro da cidade, fizeram essa justa homenagem ao inspetor Fabrício Desângelis e pediram paz nas ruas da cidade. É isso que a gente pede, né, gente? É isso que a gente pede. Segurança. Segurança. Sair de casa e imaginar que a gente possa voltar, querer, né? Desejar e conseguir voltar para casa em segurança, porque não é fácil, não. Não é fácil mesmo. Outra situação que chamou a atenção durante a semana, e vocês vão lembrar, porque bombou, bombou. Nas páginas do Xingu 230, esses vídeos bombaram. Um caminhão tombou na BR-230, né, uma curva ali próximo da usina hidrelétrica Belo Monte. O motorista foi socorrido, né, ficou preso nas ferragens, deu trabalho, os bombeiros saíram aqui de Altamira, foram para lá para ajudar no resgate. O pessoal brigadista do consórcio construtor Belo Monte prestou atendimento, ajudou no resgate desse motorista, ficou preso nas ferragens, foi socorrido, levado pelo SAMU para o hospital em Vitória do Xingu. Foi para o hospital, ok. Aí, o que acontece no dia seguinte? Era um caminhão-baú, estava carregado de mercadorias que vinha aqui para a região, não só para Altamira, mas para municípios aqui da região. Nós conseguimos contato com pessoas que estavam guardando suas mercadorias aqui em Altamira, em Medicilândia, Uruará e Placas. Para vocês terem uma ideia, um comerciante de Placas disse que o prejuízo dele foi de 18 mil reais. Mas nós conversamos com um comerciante de Uruará que teve um prejuízo de 50 mil reais. Gente. E o pior de tudo isso, como a carga não está segurada, olha o prejuízo. E aí o que chama a atenção é isso aí que vocês estão vendo. As pessoas pararam, gente. Pararam com carrocinha, pararam com sacola, pararam com caminhão. Vejam vocês, as pessoas pararam com um caminhão do lado desse veículo que estava ali capotado. Foi um acidente, uma pessoa ficou gravemente ferida. Tá pensando que alguém ligou para isso? Não. As pessoas simplesmente começaram a levar a carga. Saque. Isso é roubo, gente. Isso é roubo. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, as pessoas que fizeram isso aí, elas podem ser enquadradas ou em roubo ou em furto. Olha o absurdo, gente. Você está passando na estrada, você vê um caminhão tombado, você nem se preocupa em saber se a pessoa que estava ali morreu, se está viva, se está precisando de ajuda, de socorro. Não. Você vai arrombar o cadeado e levar o que tem no caminhão. Isso é roubo. Isso é crime. Saque. É crime. E sem nenhuma cerimônia, as pessoas foram colocando a mão no que não era delas e levando. Olha o absurdo, gente. Vocês não têm noção. Os proprietários dessa mercadoria, eles pediram para não serem identificados, né? Estão um prejuízo absurdo que eles acumularam, pediram para não serem identificados. O comerciante que nós conversamos em Placas, que teve 18 mil reais de prejuízos, ele disse que não sabe o que fazer. Ele acabou de montar o negócio e esperava essa carga. Ele disse, minha amiga, não sei o que eu vou fazer. Eu acabei de montar meu negócio. Eu estava esperando essa carga. E agora vem com essa notícia aí. O que eu vou fazer? Eu vou na delegacia fazer um boletim de ocorrência. E aí? Essas pessoas vão devolver o que elas pegaram? Oh, um ou outro que vai depois bater, colocar a mão na consciência e vai pensar, não é meu. Aí procura a delegacia. Um ou outro. E quem estacionou com o caminhão do lado? Você já pensou, gente? Olha que absurdo. É muito absurdo. Aí vão para as redes sociais, cidadão de bem. Sou cidadão de bem, combato a corrupção, não voto em político corrupto, não aceito corrupção em hipótese alguma. Aí toma o caminhão na esquina da casa, aí ele atravessa a rua com uma carrocinha e vem de lá com o que está dentro. E ele é o quê? O que vocês acham que ele é? Absurdo, né, gente? É vergonhoso. Vergonhoso a gente ter que mostrar uma situação como essa. É vergonhoso, porque são brasileiros. Gente que mora aqui, pertinho da gente, fazendo esse tipo de coisa. Isso é muito feio. É muito feio. Muito feio mesmo. Muito feio mesmo. Infelizmente. Apesar do acidente gravíssimo, né, do motorista ter ficado preso nas ferragens, mas o estado de saúde dele, ele tá bem. Felizmente, apesar de ali ninguém ter se preocupado com o estado de saúde do motorista, mas ele passa bem. Ele passa bem. A Solange Oliveira está desejando boa tarde para todo mundo. Peraí que... A Eliane Bianchi mandou uma mensagem aqui. Ela tá, eu vou ler aqui porque eu preciso abrir, que é uma mensagem grande. Eu vou ler já e falo aqui, tá bom, Eliane? Obrigada pelo carinho e pela participação, viu, minha linda? Leuma Rocha, nossa, que absurdo. Extremamente, né, amiga? Extremamente. Lúcia Rios desejando boa tarde a todo mundo, dizendo que tá ligadinha aqui no Xingu 230. O Thiago Braga disse isso porque disse que querem mudança no país. Não é verdade? Brasileiro não faz outra coisa na vida a não ser postar nas redes sociais que quer que o país mude. Aí acontece um acidente como esse e você vê essa cena. Vai mudar, não vai? O país vai mudar. Uma maravilha. Vai mudar, uma maravilha. Vamos falar de operação da Polícia Rodoviária Federal e do DENIT? Vamos falar. Essa semana teve operação da Polícia Rodoviária Federal e do DENIT, ali na comunidade Belo Monte, na travessia da balsa, combatendo o excesso de peso nos caminhões. Veículos que... para burlar as fiscalizações, acabam dando um jeitinho para disfarçar que eles estão com mais carga do que diz a nota. Acompanhem aí. A operação começou cedo, próximo à travessia da balsa na comunidade Belo Monte. Os alvos da operação eram caminhões com carga acima da capacidade, o que, de acordo com a legislação brasileira, é crime. Na verdade, a gente já vinha há muito tempo tentando costurar essa operação junto com o DENIT, porque é algo que já vem nos preocupando há muito tempo, que é a questão do sobrepeso sobre o asfalto da rodovia, que causa danos na rodovia e isso pode causar acidentes. 8 caminhões foram apreendidos e durante a fiscalização, os agentes flagraram a adulteração nos documentos das cargas e na suspensão dos veículos, uma tentativa de enganar os policiais e evitar a pesagem. Por parte da Polícia Rodoviária Federal, o excesso de peso ele é uma infração de trânsito, né? E aí, em se tratando exclusivamente de sobrepeso, é feita a multa, né? E todas as medidas administrativas que advêm disso. E também, como não pode deixar de ser, a gente acaba muitas vezes pegando outras coisas ali, como uma carga sem nota, crimes ambientais, crimes contra o financeiro e por aí vai. De acordo com o DENIT, as regras para circulação e transporte de cargas no território nacional são bem claras, mas muitos motoristas insistem em burlar as normas na tentativa de ganhar mais com o frete. Na verdade, eles sabem regularmente pelo CTB o limite de carga que é imposto a cada tipo de caminhão. E, na verdade, a operação de hoje, em parceria com a Norte Energia, nós conseguimos, com uma balança rodoviária, aferir o peso de cada carga que foi apreendida neste dia. Foram quase 5 horas de operação que incluíram muita conversa com os motoristas, alertas para evitar acidentes. Na verdade, tem caminhões aí que estão com carga em torno de 20% a 30% acima do permitido por lei. 8 veículos foram abordados e vai ter que ser feita a remoção do excesso de carga. A gente acaba salvaguardando as pontes de madeira, salvaguardando o asfalto, evitando acidentes. E, inclusive, desde o começo do ano que a gente não teve mais nenhum acidente ali na Ladeira do Cigano, que era o que mais aconteceram acidentes ali por causa de sobrepeso, principalmente de caminhões de madeira. Viram aí? As operações vão continuar, viu? As operações vão continuar. De acordo com o DENIT, essa não é uma operação isolada. Várias outras operações nesse sentido vão acontecer. E a gente precisa chamar atenção para essa situação porque, gente, isso é perigoso para o próprio caminhoneiro. O próprio motorista que está conduzindo essa carga é perigoso. Porque se ele ultrapassa o limite, ele acaba desestabilizando o próprio veículo. A gente está acostumado a ver vídeos de caminhões tombando, né? Pesado demais, gente. Pesado demais. É perigoso. É perigoso. A gente sabe que, às vezes, o frete não vale muito a pena, é preciso dar um jeito, mas nunca deem um jeito que pode trazer prejuízo para a sua vida e também para a vida de terceiros. Nunca dê esse jeito. Nunca dê esse jeito, porque não vai valer a pena, né? Vai ganhar um dinheirinho a mais, mas não vai chegar em casa, não vai valer a pena. E a gente vai para Uruará, onde aconteceu um crime bárbaro em frente a um hotel, gente, no centro da cidade. Esse senhor foi assassinado com vários disparos. A polícia ainda procura a pessoa responsável por esse crime. A vítima é o Carlos Vieira Viana, de 45 anos. Ele foi morto ao ser atingido por vários disparos de arma de fogo, de acordo com a polícia, calibre 9mm. O suspeito não foi identificado, né? A polícia está buscando imagens do circuito de vigilância, tanto do hotel que ajudou, mas ele estava com o rosto coberto, né? A pessoa responsável, o homem responsável por esses disparos, estava com o rosto coberto. Então, as características do corpo e as roupas é que a polícia está buscando. Se alguém conheça, tem alguma informação, que ligue para o 190 para passar essas informações. Mas ele estava com o rosto coberto e não deu para identificar com as imagens do circuito de vigilância. Mas foi um crime bárbaro, chamou a atenção nesse momento. Era por volta de 19h50 da noite e tinha muita gente no hotel, né? É um hotel que é movimentado lá na cidade, fica no centro da cidade. Inclusive tinha muita gente passando no local na hora e também havia hóspedes, e aí na hora que aconteceu esses disparos, as pessoas correram angustiadas, imaginando que era um tiroteio, e aí se depararam com essa situação. Infelizmente, o Carlos Vieira Viana, de 45 anos, não resistiu e morreu no local, né? O socorro ainda foi chamado, mas não houve condições de salvar a vida desse rapaz, infelizmente. E aí a polícia pede que, se alguém tiver alguma informação, que entre em contato, não precisa se identificar, mas que entre em contato com o 190. Deixa eu ver quem tá falando. A Alessandra Araújo tá dizendo o seguinte: esse povo é doido, todos ladrões. Quem rouba, né, minha amiga? Quem rouba. Maria Almeida, olá, boa tarde. Boa tarde pra você também, minha querida. Obrigada pela participação. Benedito Gonçalves tá ligadinho, sabe de onde? Direto de Porto de Moz. Vou mandar um beijo especial pra Dona Pretinha, que é nossa fanzaça, nossa super fã lá de Porto de Moz. E um abraço especial pra todo esse povo maravilhoso lá de Porto de Moz. Tem uma praia linda e um povo maravilhoso. A Jusceli Bastos dizendo o seguinte: esperamos que continue com essas vistorias no trânsito. São boas, maravilhosas. Combatem muito crime mesmo. A Jusceli Barros tá lá no Bom Jardim, curtindo aqui o Xingu 230. Caroline Souto, olha quem chegou. Nossa querida Caroline Souto, já ligadinha no Xingu 230. Beijo pra você, minha linda. Povo maravilhoso de Porto de Moz, pra sua mãe, Dona Pretinha. Já mandei aí pra Dona Pretinha, nossa super fã. E agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pro rápido intervalo, mas não saiam daí não, que tem muita notícia boa ainda aqui no Xingu 230, hein? E não esquece, compartilha a live. Muito alegre, estou muito satisfeito. A felicidade de seu crispiniano tem um bom motivo. Ele é um dos moradores do bairro Jardim Oriente, que moram na nova Rua da Granja, drenada, saneada, pavimentada, com calçada, meio-fio e iluminação. E a Rua da Granja está uma beleza, está linda aqui. E uma coisa significante, tanto para nós como a população toda aqui da Rua da Granja, né? Prefeitura de Altamira. O lançamento do aplicativo Abastece Aqui foi um sucesso! Centenas de pessoas já baixaram e economizaram. Aproveite nossa promoção e economize 30 centavos por litro na gasolina e 25 centavos no diesel comum e S10. Promoção válida até 31 de agosto para os 3.000 primeiros clientes. As equipes dos postos Brigadeiros e Xingu estarão esperando por você. Baixe agora mesmo o aplicativo Abastece Aqui e venha economizar nos postos do Grupo Paraná. Vamos para o Folcloreando dos Gols. A Prefeitura de Altamira, através da CEMIS, te convida para prestigiar nosso folclore, dia 24 de agosto, a partir das 19 horas, na Concha Acústica. Participação especial dos grupos folclóricos de Altamira e da Rainha do Boi Caprichoso 2019. Já é neste sábado, 24 de agosto. Te espero lá. Folcloreando no Xingu, Prefeitura de Altamira e Secretaria de Integração Social, Governo, Trabalho e Desenvolvimento Social. Na noite do dia 20 de agosto de 2019, aconteceu a terceira reunião ordinária. Na ocasião, foram apresentadas indicações e moções, aprovadas todas em unanimidade. Com a participação da população, a sessão contou com representantes da Igreja Universal, que recebeu das mãos do vereador João Roberto a moção de aplausos pelos serviços realizados em presídios do município. O NP é um trabalho dentro dos presídios que salvam vidas e nada mais importante do que a gente dar esse aplauso. No decorrer da sessão, o presidente vereador Dr. Loredan Melo, em uso de suas atribuições legais, sancionou e promulgou a Lei 3.312/2019, de iniciativa do vereador Victor Conde, que altera e inclui dispositivos na Lei 3.023/2019, que institui o sistema de mototaxistas no município de Altamira. Uma vitória da classe trabalhadora, da classe mototaxista e também deste mandato que tem comprometimento por toda Altamira. O presidente, vereador Loredan Melo, mencionou a importância em saber que ações como essa ajudarão a melhorar os serviços prestados a toda a comunidade altamirense. Eu tive a oportunidade de promulgar esta lei que vai valorizar toda a categoria e quem ganha com isso é a sociedade altamirense, que terá um serviço de melhor qualidade. Voltei a falar, tava muda, desculpa. 1h15, Xingu 230 está de volta. E quem tá aqui com a gente é a Laís Carvalho, tá acompanhando a gente, sabe de onde? Lá do Maranhão, olha que maravilha, ela disse que ela é daqui de Altamira, tá morrendo de saudade e tá curtindo o Xingu 230. Beijo pra você, minha linda, obrigada pela participação. Assis Alves, desejando uma boa tarde pra todo mundo aqui em Altamira, e o Stefferson Melo tá sabe onde? Caicó, Rio Grande do Norte. Olha que maravilha. Obrigada pela participação, pelo carinho, viu? Um abraço pra você. Carolina Souza dizendo assim, tinha esquecido de mim, né, Karina? Nunca, onde que eu vou esquecer das minhas superfãs? Jamais. Beijo pra você e pra Dona Pretinha. Mas a Dona Pretinha é xodozão, né? Tem que respeitar, Dona Pretinha é xodozão. Vamos de notícia? Vamos sim. Essa semana a gente teve uma super notícia? É, super notícia e super positiva. Sabe por quê? Esteve em Altamira a carreta do Hospital de Amor. Olha que coisa maravilhosa, gente. O Hospital de Amor de Barretos enviou a carreta deles para vir fazer atendimentos aqui no nosso município. Foram 80 atendimentos que já estavam agendados, né? A estrutura que a carreta tem não dá para atender mais do que isso no período que eles têm, mas eles vão voltar. Eles passaram por aqui, mas eles vão voltar. Outras ações serão feitas. É um projeto que é feito em parceria o Hospital de Amor de Barretos, também aqui em Altamira com o Rotary Club, né, que é quem faz essa mobilização, e um outro parceiro desse projeto aqui é o Ciralta, que é o Sindicato Rural de Altamira. Através dessa parceria, eles vêm captando recursos aqui na região e em resposta a esse trabalho, né, a essa atenção que a região está dando para esse projeto, que é o Hospital de Amor em Barretos, o hospital traz a carreta até aqui. Nós conversamos com o responsável pela captação de recursos do hospital em todo o país. Ele falou sobre esse projeto maravilhoso, né, e sobre essa vinda aqui para Altamira. Acompanhem aí. O atendimento da carreta, ele privilegia o Papa Nicolau, que é um exame feminino, e o PSA, no caso da próstata, que são cânceres mais fáceis de se apresentar, ou então pelo menos em maior número nas estatísticas, eles aparecem de forma mais expressiva. Então, para evitar justamente isso, a gente vai implantando nessas comunidades a questão da prevenção. Eu não sou médico, sou da área de captação de recursos, como você falou, mas quando se fala em prevenção, eu viro outra pessoa, porque a prevenção ainda é o melhor remédio. Procurem a nossa coordenação aqui em Altamira, que está com a Jandira do Rotary Club. O Rotary Club também em massa aderiu a todo esse trabalho. O Lions também participa. Hoje nós estaremos com o Coronel Corbari, que também está disponibilizando a força do Exército. Temos a Universidade Serra Dourada, que vai participar também de outras atividades. Então você que está me ouvindo, venha participar de uma equipe que só faz o bem, só salva a vida das pessoas. Eu espero você com a gente. Se engaje aí! Muito bacana esse projeto, gente, muito legal mesmo. Os atendimentos que eles fizeram aqui em Altamira, né, e o atendimento que é oferecido pela carreta para a população das cidades onde eles visitam, Papa Nicolau, né, para as mulheres, que a essência do Hospital de Amor de Barretos é o atendimento a pacientes com câncer. Né? Então, Papa Nicolau, a prevenção do câncer de colo de útero, né, que é um dos mais graves, os que afetam mais, um dos cânceres que mais afetam as mulheres, e também o exame de próstata para os rapazes, né, que depois dos 40, dependendo dos casos na família, e a partir dos 50 já precisam se atentar para isso, mas muitos têm vergonha, mas eles foram ali devagarinho e foram atendidos, né? Homens têm que procurar o médico, têm que fazer exame, porque o tratamento é um tratamento ofensivo, né, que sensibiliza muito, e quanto mais cedo se identificar, mais fácil de tratar e maiores as chances de você ser curado. Muito bacana esse trabalho do Hospital de Amor de Barretos. Parabéns para o Rotary Club por toda essa mobilização. Parabéns para o Ciral tá aí pela mobilização, pelo apoio, pela busca por recursos para que o hospital consiga atender toda essa região, e sempre a carreta está por aqui visitando a gente. Esse bloco é só de notícia boa, tô adorando isso. Olha essa semana o que aconteceu em Brasília. Manifestações culturais do oeste do estado foram homenageadas durante uma solenidade na Câmara dos Deputados em Brasília. E lá, entre os homenageados, né, estavam representantes da Flix, que é a nossa festa literária internacional do Xingu. Né? Começou como uma feira, que era a Feira Literária Internacional do Xingu, agora se tornou a Festa Literária Internacional do Xingu, porque ela mobiliza, ela agrega uma série de outras movimentações culturais, não apenas, né, a questão da literatura, e isso a gente precisa destacar, né? A feira se tornou tão grande que virou uma festa, e foi homenageada durante essa solenidade especial lá na Câmara dos Deputados em Brasília. Eles continuaram lá depois dessa solenidade, que aconteceu terça-feira. Na quarta, na quinta, eles ainda tiveram agenda, cumpriram uma série de encontros, conversaram, estiveram, por exemplo, na Embaixada da Áustria, que é um dos países que mais investem em cultura, movimentos culturais no mundo todo. Estiveram lá buscando apoio, buscando recursos para as novas edições da Flix, mas também para outros projetos aqui na região. A coordenadora do campus da UFPA aqui em Altamira, e também coordenadora da Flix, estava na comitiva, fez parte da comitiva, mandou até um recadinho aqui para o pessoal do Xingu 230. Acompanha aí. Vai. Estamos aqui em Brasília, a convite do deputado Ayrton Faleiro, que era para apresentar na plenária de cultura oeste do Pará, apresentar a Flix. Então, assim, nós estamos muito orgulhosos de Altamira se fazer presente neste momento na Câmara dos Deputados, mostrando a expressão cultural da nossa região, do município de Altamira. E o que mais importante ficou, creio que deste grande evento, foi a articulação que nós fizemos para que a Flix esteja presente em outubro no Festival Internacional de Cinema em Alter do Chão. Então, e a mostra de cinema que vai acontecer em Santarém, em Alter do Chão, possa acontecer em Altamira também, na Flix, em junho de 2020. É uma alegria muito grande saber que nós estamos fortalecendo o nosso município, que Altamira está sendo vista de forma positiva, através daquilo que ela tem de melhor, que é a sua diversidade cultural e o seu povo. Obrigada, Altamira. Obrigada, Flix. Olha aí que bacana. Eu queria que vocês vissem um videozinho da apresentação. O pessoal curtiu bastante. A movimentação cultural daqui é bonita, né, gente? Riquíssima. Acompanhe um pouquinho. A apresentação, a AGFAL, Associação dos Grupos Parafolclóricos de Altamira. Pra cá, vamos lá, minha gente. Vai te encantar. Desafio da ao meu Xingu, és tudo ribeirinho, amor que só te ilumina, tudo que quer te matar. Não podemos deixar acabar, se de branco é da paz, vai começar a sessão de cariboleiros, apresentando a Águia Cal, a sessão de grupos folclóricos de autodidata. Bacana, né, gente? A gente fica muito feliz quando vê a nossa cultura sendo valorizada. Isso é muito legal mesmo. Notícia maravilhosa aqui da região. A gente está precisando de notícias boas aqui na região. E todo dia tem. Todo dia tem. A verdade é essa. Todo dia tem. O Sandro Leal Cavalcante está dizendo o seguinte. Manda um beijo para minha mãe, a Dona Maria Esther Leal, e para minha sogra, Dona Graça. Estou aqui em São Luís do Maranhão. Abraço para todos de Altamira. Tá dado. Obrigada pelo carinho e pela participação, viu? O Sandro que está lá em... Tá onde? São Luís do Maranhão, e tá pedindo pra gente mandar um abraço especial pra mãe dele, pra Dona Esther e pra sogra dele. Tá vendo? A Dona Graça. Tá dado. Muito obrigada, viu? Quem tá aqui também acompanhando a gente é o Renan Bezerra, nosso querido Renan de Medicilândia. Beijo pra você, meu lindo. Obrigada pela participação. E vamos continuar na onda de notícia boa. Vocês lembram aqui que a gente falou sobre aquela feira de gastronomia que aconteceu em São Paulo? Né? E que merendeiras lá de Vitória do Xingu participaram? Pois bem, eles mandaram as imagens pra gente, eu quero mostrar pra vocês virem o sucesso que essas meninas fizeram. 3 merendeiras do município de Vitória do Xingu, que fizeram receitas utilizando produtos aqui da região, aqui do Xingu, que são produzidos por indígenas, produzidos por ribeirinhos, como a farinha do coco babaçu, castanha do Pará, vários outros ingredientes. Elas criaram receitas riquíssimas, deliciosas, que acabaram ganhando esse concurso. E aí foram para onde? Foram para esse encontro de gastronomia, essa grande feira que aconteceu em São Paulo. É internacional o evento, é bom que a gente deixe claro, tá? Chefes do mundo inteiro estavam lá. Quem fez a apresentação delas foi a Bela Gil, que é uma chefe que é conhecida no mundo todo, né? A Bela Gil que esteve, inclusive, aqui na região, promoveu um seminário, um treinamento para falar sobre a farinha de babaçu, que ela já utiliza há bastante tempo nos pratos que ela faz, e ela veio ensinar essas meninas, né, a como enriquecer os produtos que elas faziam aqui já na merenda escolar aqui em Vitória do Xingu. E olha o resultado desse trabalho, gente. A Bela Gil também teve aqui em Altamira, a gente participou, nós chegamos a mostrar, inclusive, o encontro que ela participou aqui em Altamira. E aí o resultado, essas meninas fizeram receitas maravilhosas, venceram esse concurso e, olha, caíram nas graças do pessoal lá em São Paulo na feira. A Bela Gil gravou um depoimento e eu queria que vocês vissem o quão ela estava feliz com a participação das meninas, né? E também com a riqueza do produto que sai aqui do Xingu. Acompanhe. Eu acho que é muito importante a gente valorizar o trabalho, todo tipo de trabalho, mas assim, as merendeiras, elas têm um trabalho fundamental que é alimentar as nossas crianças, né? A gente muitas vezes enxerga na nossa sociedade atual, né, as crianças como um peso, um fardo, uma coisa assim, meio um acessório, sabe, de escanteio. E todo o trabalho que está em torno da criança, trabalho de maternidade, trabalho das merendeiras, trabalho dos professores, a gente acaba não valorizando tanto, a gente acaba marginalizando um pouco. Eu acho que a gente precisa resgatar isso e fazer com que as pessoas entendam que essas pessoas são fundamentais porque elas estão criando os nossos filhos, em todos os sentidos, sabe? Então, assim, ter esse projeto, ter as merendeiras nesse projeto é fundamental, porque acho que traz também um orgulho, sabe? Uma valorização para elas, que assim, deixa o trabalho mais gostoso, deixa o trabalho mais bonito, e ajuda a todos, sabe? Uma merendeira cozinhando feliz vai fazer o seu filho feliz, entendeu? Então isso é fundamental. Bacana, né? Vocês ouviram a fala da Bela Gil, vocês viram o entusiasmo com que ela fala, né, do trabalho dessas meninas e do produto. E vocês viram a cara, né, ali os gestos de quem está provando as receitas com a farinha de babaçu, com os produtos aqui da região. Pela cara dele já dá para saber que tá uma delícia, né, gente? Já Dá para saber que tá uma delícia, chega, dá água na boca só de olhar, olha que coisa maravilhosa. Muito, muito, muito legal. Parabéns para as meninas, parabéns para quem promoveu o concurso, parabéns para a Prefeitura de Vitória do Xingu, que há muito tempo vem implementando na merenda escolar esses produtos. Aqui nas prefeituras aqui da região, ele vem sendo testado para ser implementado em todos os municípios aqui. A gente fica muito feliz com isso, por quê? Porque é um produto extremamente rico, produto que sai aqui da região, que ajuda na geração de emprego aqui na região e ainda deixa as crianças muito bem alimentadas, saudáveis. Isso é muito bacana mesmo, com certeza. Olha quem tá aqui com a gente, a Solange tá dizendo o seguinte, Solange Oliveira, minha querida Solange Oliveira. Karina, manda um alô pra gente aqui no Surubim, tá todo mundo, tá muito quente, ela tá dizendo. Menina, aqui também, aqui começou o dia fazendo 35 graus, tá bom pra ti? É assim que a gente tá aqui. Vou mandar um beijo especial pra todo o pessoal do Surubim, um abraço pro povo aí de Anapu, muito obrigada pelo carinho e pela participação, viu? O pessoal do Surubim mora no coração da gente aqui, todo dia, toda vez que tem jornal, galera do Surubim de olho aqui, curtindo o Xingu 230. Abraço pra todos. E agora uma notícia que é importante, uma notícia que é positiva e super importante para todo o estado, para todo o estado. Essa semana, o governador do estado do Pará compôs, né, uma frente, acabou participando em Brasília de um encontro para discutir a Lei Kandir e uma série de outras pautas relacionadas aos governos aqui que compõem a região norte. Dentro desse encontro, ele acabou conseguindo o que a gente considera como uma vitória, que é a extinção da Lei Kandir. Eu quero que vocês ouçam o depoimento do governador falando sobre essa vitória, porque é uma bandeira antiga, uma discussão muito antiga, que causou, essa lei causou um prejuízo bilionário ao estado do Pará. Acompanhe. Hoje discutimos o Pacto Federativo, que busca fortalecer estados e municípios para terem capacidade de enfrentar os desafios de cada localidade, para terem capacidade de investir em escolas, em postos de saúde, hospitais, em estradas de qualidade, em geração de emprego, em oferta de segurança, dentre tantas outras agendas sensíveis e que a população tem o direito de usufruir e de exigir. Destaco uma importante conquista histórica para o nosso estado, que é a sinalização do Senado da República e do governo federal de acabar com a desoneração das exportações, particularmente este item da Lei Kandir, que é absolutamente prejudicial para o nosso estado. Hoje, as nossas exportações de minério não deixam qualquer recurso para o nosso estado. E isto tem sido extremamente prejudicial, acumulando mais de 40 bilhões de reais em prejuízos desde 1996. E agora, com esta vitória, nós conseguiremos avançar no desenvolvimento do Pará. Tem sido uma luta incansável que tenho feito desde o primeiro dia à frente do governo e ao longo da minha história pública, e que hoje demos um passo significativo e estou muito esperançoso de que haveremos de vencer esta causa. Estivemos com o ministro Toffoli, presidente do Supremo Tribunal Federal, para discutir a respeito de receitas ainda do Fundef, do Fundo da Educação Fundamental, que é um acumulado que cada estado tem direito a receber. O estado do Pará tem direito a receber cerca de 2 bilhões de reais e depende de uma decisão do Supremo Tribunal Federal. Hoje estivemos solicitando e reivindicando ao presidente do Supremo que possa concluir a votação para que este direito venha a fortalecer os estados, para que possamos ter mais recursos para investir em educação no estado do Pará. E aí esse anúncio acabou sendo feito durante a reunião da Frente Parlamentar Norte, Nordeste e Centro-Oeste de senadores e governadores. Eles se reuniram para discutir as pautas que são comuns, né, e também defender as pautas individuais junto ao Senado Federal. E aí o que aconteceu? O senador Davi Alcolumbre acabou anunciando o seguinte, a criação, ele acabou confirmando a criação, na verdade a apresentação de uma emenda constitucional em regime de urgência para a extinção da Lei Kandir, de desoneração de exportações. E aí, o que ele disse? Ele anunciou que até o final desse ano, o repasse de cerca de 4 bilhões de reais aos estados exportadores, em compensações relativas ao ano de 2019. De acordo com o senador, o governo federal depende apenas da concretização das licitações dos campos de petróleo para efetuar esse pagamento. Ouçam o senador. Helder Barbalho, que está aqui, governador Renan Filho, governador do Pará e governador de Alagoas. Agradecer a presença de todos os governadores que vieram prestigiar mais um encontro do Senado da República, da Casa da Federação com os Estados brasileiros. Vocês têm acompanhado nos últimos meses que o Senado tem se dedicado e tem colocado um olhar especial em relação à tramitação de matérias importantes que já estão tramitando no Senado Federal e além de outras matérias importantes que irão compor o novo Pacto Federativo em relação à disposição do governo central de liberar recursos em relação à sua arrecadação para estados e municípios, já que a gente tem pautado no Senado Federal, o senador Fernando Bezerra, o líder do governo, participou e tem participado de todas as reuniões, e o Senado tem se dedicado nos últimos meses a apresentar para o governo central a angústia dos estados, a angústia dos municípios brasileiros em relação às suas receitas, a descentralização das obrigações que o governo central faz com os estados e com os municípios e acaba não passando o recurso necessário para que os governadores cumpram com as suas obrigações e os prefeitos também. Hoje foi a consolidação desses encontros. Nós já tivemos com os governadores praticamente 6 a 8 reuniões importantes, tratando desse calendário do novo Pacto Federativo e tratando das matérias que irão tramitar no Congresso Nacional, que começarão no Senado da República, repito, como Casa da Federação, matérias importantes de descentralização de recursos e de dar a autonomia aos estados fazerem a sua legislação no que diz respeito à extinção da Lei Candir. Pois é, a gente espera que isso tudo se confirme o mais rápido possível, né? Isso é uma discussão antiga, isso tem mais de 20 anos, né? Foram medidas tomadas pelo governo federal para dar mais competitividade ao país no mercado externo. Só que aí acabou o quê? Punindo os estados exportadores. Prejuízos que só aqui no Pará já chegam na casa dos bilhões. Vamos aguardar, né? Vamos aguardar que tudo isso aí se cumpra. Olha quem está aqui com a gente, a Maria Brilhante, que está lá em Porto de Moz, curtindo o Xingu 230. E a Maria José Araújo está em Manaus, assistindo aqui o Xingu 230. Obrigada pelo carinho e pela participação, viu, meninas? Abraço para vocês. E agora a gente vai fechar nossa edição dessa sexta-feira, mostrando umas imagens de uma competição de fanfarras, que aconteceu hoje pela manhã, terminou ainda pouquinho, né? As imagens acabaram de chegar para a gente. Aconteceu hoje pela manhã, lá na comunidade Princesa do Xingu. Muito bacana esse encontro de fanfarras aí, tá? Nós temos a fanfarra aqui da própria comunidade Princesa do Xingu, querido Robertinho aí, que é o cérebro dessa turma aí, que comanda essa turma aí. Foi ele que, inclusive, passou essa pauta pra gente, dizendo: Karina, vocês têm que vir, vai ser muito bacana. A gente vai ter aqui convidados. O pessoal de Vitória do Xingu vai estar aqui também, mas vocês precisam participar disso, vai ser muito legal. E a gente não podia deixar de ir e mostrar aqui para vocês esse encontro de fanfarras. É o primeiro, tá? A gente precisa destacar, é o primeiro. A gente espera que vários outros aconteçam. Quero que vocês ouçam um pouquinho como é que foi a animação por lá. Acompanhe aí. Rock, é isso? Se tivesse cabelão, cadê que eu posso fazer? Muito bacana, né, gente? Muito bacana. Na segunda-feira a gente vai mostrar tudinho pra vocês o que aconteceu por lá, mas a gente não podia deixar de mostrar umas imagens aqui. Olha que animação. A galera tava super animada, muita gente. A turma curtiu bastante, foi animado lá, viu? Vitória do Xingu também participou, mandou ali uma turma pra participar. A banda O Marcel de Vitória do Xingu também compareceu ao evento. Muito bacana. A gente fica muito feliz de ver essa turma que é tão esforçada. Esses meninos que participam dessa banda de fanfarra, eles estão há muito tempo nessa batalha, eles estão há muito tempo vestindo essa camisa, treinando, batalhando para que esse projeto dê certo. E a gente não podia deixar de mostrar essas imagens aqui para vocês. Essa foi a primeira, tá? Essa foi a primeira batalha de fanfarras que aconteceu na comunidade Princesa do Xingu, aqui em Altamira. A gente espera que várias outras batalhas aconteçam, porque é um evento muito bacana, mobiliza os jovens. Vocês estão vendo aí pela galera que está na plateia, né? Uma mobilização dos jovens aí, porque é divertido. É divertido, ocupa a mente de forma hiperpositiva. Essa é que é a vantagem, né? Então, parabéns aí pro Robertinho, parabéns para toda a equipe da organização aí dessa primeira batalha de fanfarras. A gente vai mostrar tudo direitinho para vocês aqui na segunda-feira, mas já tinha que dar uma palhinha, né? Já tinha que dar uma palhinha. A Catiane Leverghini tá com saudade do Felipe. O Felipe tá em Vitória do Xingu, minha linda. Tá lá em Vitória do Xingu, né? Você vai ter que ir lá para assistir ele agora, não vai ter jeito. Tá bom? Mas obrigada pelo carinho e beijo pra você também. E a gente agradece a participação e a interação de todos que curtiram a edição dessa sexta-feira do Xingu 230. E já sabe, tudo que é informação a gente vai postando nas nossas redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook. Temos a live no Facebook, o nosso jornal também está lá no YouTube. Se você não tem Facebook, não tem problema. Vai lá no YouTube que tá lá o jornal completinho pra você. E tem o nosso portal de notícias, o xingu230.com. Super atualizado. Não fica desinformado não. Segue a gente. Abraço, bom final de semana, até segunda.